Vamos mostrar para as vovós a tua pintura? Not good, great. Vamos lá mostrar? Vai? Que é isso? Explique. O que é um wheat field? É um field de wheat, você sabe? Eu sei, eu quero que você explique para as vovós. Então a gente precisa como desenhar como um wheat field, como da pintura de verdade. E como a gente precisa de, pintar as árvores, como as nuvens e o wheat field.